Um tornado atingiu a capital, Porto Velho, e causou vários estragos, segundo o gestor e operacional do Sistema de Proteção da Amazônia, Sesipam. O raro fenômeno atingiu a categoria F0, na escala Fujita, que mede a intensidade dos tornados e vai de 0 a 5. Conforme explica o Sesipam, os tornados são medidos pela proporção de estrago que causam, enquanto o seu tamanho físico indica a sua velocidade. Vídeos gravados pela população mostram estabelecimentos comerciais destelhados, fios de energia caídos, árvores e placas de sinalização derrubadas. A forte ventania durou apenas alguns minutos, mas foi o suficiente para causar estragos. No cruzamento das avenidas Guaporé e Rio de Janeiro, uma borracharia foi completamente destelhada e os destroços se espalharam pelas vias. Outros estabelecimentos da região também foram destruídos pelo vento. De acordo com o Sesipam, a previsão do tempo era apenas de chuvas e trovoadas entre a tarde e a noite. O Instituto Nacional de Meteorologia, o IMET, também alertou a população sobre a possibilidade de chuvas intensas, com raios, ventos fortes e alagamentos. Já na BR-364, uma placa de sinalização foi derrubada e a Polícia Rodoviária Federal interditou o local por um momento para fazer a remoção. A Polícia Rodoviária Federal também precisou interditar o cruzamento entre a Avenida Jorge Teixeira e a Rio de Janeiro, depois que uma árvore caiu e derrubou fios de eletricidade. Com as imagens de Alex Feliciano, Mário Genzen, para o jornalismo da SIC TV.